Você já sentiu uma presença invisível ao caminhar por uma floresta? A trilha do Homem Verde guarda segredos antigos. Dizem que à noite, cerimônias ancestrais ainda acontecem, invocando espíritos da floresta. Um caminhante encontrou pistas, símbolos nas árvores, murmúrios que parecem sussurros de outra dimensão. Quando tentou registrar tudo com o celular, as imagens ficaram distorcidas, como se a própria floresta estivesse se escondendo. Então, ouviu vozes, cantos esquecidos, chamando por ele. No silêncio, algo observava, invisível, mas presente. À medida que se afastava, uma sombra se moveu atrás de uma árvore, observando. Agora ele desaparece, e quem passa por ali também sente o olhar penetrante de uma presença antiga. A trilha guarda segredos, ou algo que nunca deveria ser revelado.